Ok, já estamos aí. Uh, hoje vamos ter 30 segundos de delay para não haver, para não haver confusões. Estou uh, só aqui a acabar de ver aqui umas coisas. Aqui a arranjar aqui umas cenas. E depois vamos logo para a situação. PTSO2 Ricardo Ferreira, Telical. Uh, China, Nightmare e Trico, outra vez. Boas, manos. Boas. Um... Que leve não está aparecendo? Ok. Jogo complicado. Quais são as lanes de cada clã? Já vês. Olha o Foxbox. O Foxbox ativo. Voltou. What? Como assim, man? O que queres dizer com isso? Um... Eu vou só aqui partilhar a live. E partimos já para o jogo. Vocês conseguem -me ouvir? Diga-me se vocês me conseguem ouvir só a chuva Boas Guijo. Diga-me e depois vocês conseguem ouvir. Isto está com 30 segundos de delay, o que é suficiente. Quem ganha. Ok, conseguem-me ouvir? É que eu não. Ah, ok, está a dar. Boa! Vamos ver como ele se sai, ok, vamos ver mal Eu já estou aqui no standoff Já estou já aqui no standoff Prontinhos para começar Eu não estou ainda a mostrar o standoff porque ainda não está Nada a acontecer Mr. Royale, Mr. Clash Royale, boas man. Night, queres E caraças, liguei um jogo sem querer oh Ai, yeah, espera aí Não, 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 fiz merda Pera aí, maltinha, fiz porcaria. Não, não, não. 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 Fiz porcaria. Não ligues o jogo, Oh, meu Deus. Espera aí, maltinha. Eu ligo o um jogo sem querer. Epa, foda-se, meu. Caralho. Ok, já resolvi o problema aí tranquilão ainda. Exato. Nice. Agora só queres SO2 no PC. Oh, mano, eu não jogo SO2 no PC. Porra, vocês começam logo a ver com essas merdas. Mano, duas cenas. Duas cenas. Emulador não dá ban em lado nenhum. De segunda cena. Eu só estou no PC... Eu vou vos dizer isto a última vez que eu digo. Eu só estou no PC porque o LOM latarcado é Não dá para fazer stream. Tá? Não está a funcionar. E eu não jogo no PC. Eu só faço streams no PC. Eu não consigo jogar no PC! Não dá para jogar aqui no Alma tá tudo no Blue está tudo bugado. Mesmo que eu quisesse, não dava. Por isso, vamos deixar de pôr vícios. Depois há a malta que é burra e depois não percebe. Vocês dizem se a brincar? Sim, mano, está bem, mas há pessoas que não entendem que isso é a brincar e depois há logo um problema. Teno vai ganhar, Easy. Ok. Uh, eu estava à espera que me convidassem. Mano, isto começa quando me convidarem, é muito simples. É puto gajo chato, deixa de me convidar. Eu vou meter no stand-off, talvez. Emulador é o que tu és, não é? Não, não quero já disso. Mano, os gajos. Ah, estou à espera que me convidem, maldito. Está a vem um gajo a perguntar quando é que isto começava? Não, eu não estou tiltado, mano. Eu não estou tiltado, é Lá perto. Lula mal. Afim de dizer. de assim, joga bem no emulador. Eu, eu não consigo jogar no emulador. Só consigo se gastar jogos. Olha, vamos abrir uma caixinha. Vamos abrir uma caixinha ou não? Vamos aqui abrir uma caixinha meu bacana. Se vocês estão a ver isto tudo, é pá, não faz mal. Pronto. Agora meto aqui o F11, bicho entrar no jogo. Nice. Vamos ver aqui uma caixinha, maldita. Um esta aqui, que esta tem é a capa que vale Bora. dá Não, estás a brincar. Eu estava eu eu a bilhete. Jurei-me babando todo. Estás a brincar. Ah, Zé, come on. Sério? Estás fucking com a minha Carikos? Ah Z Quem é este gajo? É, do, é dos clãs que faz... Oh não! Esquece tudo o que já viste. Bom ah. Quase consegui sacar esta. Esta. Glock. Porra! Certeros Mano! Vou lá estão vocês com o emulador, mano. Como é que vocês acham que a Power League é que a Pro League é feita? Onde é que vocês acham que a Pro League é feita? Num, num iPad? É num PC, meu, num emulador! Olha yeah, mano, que trigger! Nero, what the fuck! Mano, a Pro League, ou qualquer qualquer campeonato de stand-off, é feito num no, no emulador! Ah, tá aqui, boa! É feito num emulador! Porque, tipo, streamar no iPad é uma porcaria, ou no telemóvel, e eu não consigo streamar no iPad mesmo que eu quisesse, não está a funcionar! Porra, que chatos. Eu não posso criar a sala, eu tenho de ir para o espectador. Muda a tela Como fica a situação do Shig Só oh, não quero ter mais nada a ver com isso Mas se conseguisses, não jogavas? Não, mano, não Quer dizer, jogava? se conseguisse, claro que jogava, como é óbvio, né? Dá muito mais jeito no PC Não estou aqui é... Tipo, se mete, se mete o rato no tele, GG Cristo, <laughs> tu a sala? Não, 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 não Queria em vocês Deixa-me ver se eu tenho alguém desse 9 Não sei se tem alguém da S. Está aqui um gajo da S9. Vou convidá-lo. E ele convida a equipa dele. <laughs> Com licença. Então, mas então eu convido para aqui Para as moscas? Ok, não consigo convidar. <laughs> este jogo está tudo bugado. Olha, aquela cara lá é a minha. Ai ai, se... se calhar se cagão que era. Já era, era giro. Uh, boss Game, como é que isto fica? Vou chamar bro, ainda por cima és gol de 4 e emulador o seu novo Mas eu não jogo emulador Vai enganar outras pessoas Já meti uma vitória do Chigo lá no server E não, não é Eles têm o Apple TV, uma cena assim Mano, a Pro League é no PC Eu garanto que a Pro League é no PC mano Garanto-te mano Eu garanto que a Pro League é no PC Porque se calhar tu nunca falaste com o co, co, co Trade, mas eu já falei, mano, várias vezes com o Trade tanto em cal como em, em chat. E a gente já falou sobre a, a Pro League várias vezes, até porque eu era para ser caçador da Pro League, mas isso tu é que não sabes. Mas pronto, agora se outros torneios usam a Apple TV, eu estou-me a cagar. É assim, a Pro League usa, usa, usa o PC. Agora se é este que usam, não sei, mas sei que usam o PC, a não ser que o EasyTrade me minta, o que eu duvido. Não tinha razões para isso. Tá, atento ao power, por favor, ele vai fazer plays lindas. Dalton, visto que carrega os você a vocês. É fim dizer, vou só jogar na segunda ronda. É de dizer, vou só jogar na segunda. Como assim só vai jogar na segunda ronda? O que é que queres dizer com isso? Sempre vou puxar croquetes. Tá, Rickzão. <laughs> e depois ensina a configurar essa merda. Isso aí é fácil. Dalton, cuidado. que... Obrigado, obrigado. Espera, jogou de 4 a ontem. É fim dizer, quando. Quando puder... GO! Mano, bora! Estou-me a lixar! Claro que se é, senão não dá para fazer as transições. Para mim também. A live está sempre a cair. Lá estão vocês. Mano. Isso é da você neta. Já no Chigo versalete se estava também a travar. Mas isso só trava para algumas pessoas. Porque assim, eu estou a ver literalmente a live agora e não está a travar. Não é gordo. Ele mostrou. Mano! a com caralho, mano. Eu nem vou responder este gajo. Pro liga no PC. Clock in, mano. O jogo e deu para ver. Oh, mano, mas. Ai! Diz aí, o teu arranque no CS já right agora? No CS, eu sou a capa cruzada. Um. Querem ver o que é que não dá para jogar aqui? Eu vou deixar entrar o quinto gajo e entro para vocês verem como não dá para jogar. Oi, Maria José Silva Saraiva. Oi, Ganda não. Team Missoula? Ah, calma, no outro dia eu deu para entrar. Mas acho que se entrar aqui o quinto dá. Entra lá, Zé. Oh, Ai, yeah, Zé. Nice. Ah, <laughs> já aqui estou, Zé. Olha, olha, olha o gajo a disparar sozinho. Eu não estou a disparar. Eu não estou a disparar. Neste... Olha ele a dar reload sozinho. Eu não estou a disparar. Eu não estou a carregar em nada. Eu não estou a mexer em nada. Ele está a disparar sozinho neste momento. Olha, ok deixa eu disparar, olha quando eu ando dispara, às vezes, do nada, olha, olha Olha para isto, está a disparar sozinho, está a disparar sozinho Por isso é que eu não consigo jogar no emulador, esqueçam Não dá para jogar Vamos para o espectador Sou ds novo, está bem Vou ganhar os um turnéis minha previsão Para mim a live está a 5 estrelas, para mim também Está tudo bem com a live, não me preocupes Good luck para as equipas, até com dados caiu Mas se calhar estás a viver numa, ca numa caverna, mano? se calhar estás a ir numa caverna Estás na Gruta da Serra da Estrela e isso não dá para ver. Olha, eu queria uma semana para jogares comigo como? Ah, mas em Wingman sou supremo. É boa bala aqui do lixo. Deixa-me lá ver a line, estava ali um bacana para perguntar qual é que era a line. Vamos ver aqui a line antes de começar. Temos o Miller, de um lado, o Ob Obliv Oblivion, o, o King, o Stain2K, Stain Trees, do lado do Stain, temos o Less, o Lil Benny, o filho do Gabi, o Power e o Emoji. O Emoji está aqui, bota. Yeah, de vez em quando me por algumas, mas nada Tens-me isso mal configurado. Ah é, mas não sei configurar. Não há 5. Não há 5, eu era, mas só vou no próximo jogo. Há 5? Tanto então que 5 a jogar. Como é que é que és com isso? Não há 5. Sou o que te matei na live. Sig vs LS na faca. É de Pá, deixa lá ver se eu me lembro. Vocês também pensam que eu me lembro de tudo, mas eu às vezes não me consigo lembrar de tudo. Como a estás na faca. Epá, não me lembro. Ah, by the way. O jogo entre o Shig e os LS já está a público, vocês já o podem ver. Tá, não dava para ver porque tinha ficado em não listado, não sei porquê. Mas yeah, agora já o conseguem ver. Enfim, temos aqui o início do jogo, os TN a atacarem e o GS9 a defender. Já temos ali os jogadores dos TN. Praticamente todos no B, exatamente. Temos ali dois jogadores em cima. Ui, uma, pronto, sabem, o Miller tem lá calma com isso. E o emoji acaba a provar o Oblivion em relação de dar ali uma tradezinha. Que não foi bem uma trade, mas caga nisso. Temos aqui o Tri já a levar o Less. Vamos ver o que é que ele consegue aqui fazer mais. Ele, entretanto, fica aqui flashado. Power aproveita este momento para tentar plantar a bomba, não acaba por não conseguir, acaba por ser morto por Miller, Tris manda aqui um bom flick, mas acaba por não acertar o tiro, e fica já uma situação de 4 para 1, porque o, o Emoji morreu, o filho do Gabi apanha aqui dois sozinhos, mas não vai aqui perceber-se da posição do Triz por enquanto, que pode surpreendê-lo a seguir, Miller aqui a fazer algum tipo de pressão, já aqui a tirar alguma vida, filho do Gabi consegue levar aqui o Miller, e acaba por ser completamente aleitado por Triss, 1-0 um para o GS9. Aqui um bom execute B por parte da equipa dos TN a entrarem sem medo. Acabam por ser bem defendidos, a mim, ser bem contrariados aqui pela defesa dos S9, que acabou aqui por conseguir parar aqui este avanço. Não totalmente, mas já foi uma boa tentativa. Temos aqui um setup defensivo bastante default aqui por parte da equipa dos S9 aqui dois jogadores no mid eu não percebo bem o porquê, Miller acaba por levar aqui o power e temos uma ronda fuleca exatamente por parte do Sten, não tinha reparado nisso o The King acaba por levar aqui o emoji, que tem aqui condições para levar mais um, filho do Gabi não consegue acertar os tiros, fácil aqui para o The King. já é o terceiro e fica assim a ronda decidida para os S9 aqui um fuleco bastante fácil de ganhar na minha opinião, uh, vamos ver aqui qual é que vai ser o buy aqui do Sten que optaram por fazer o E não fizeram o force exatamente, tem aqui um bom buy com um armado bastante superior, bastante não digo, mas superior ao armado CT. Estou à espera que o Power compre. Exatamente, comprar a FN Fall, Exatamente, temos aqui um armado ligeiramente mais forte, não muito, mas é um bocadinho mais forte. Uh, vamos ver aqui como é que eles conseguem aqui executar o A. Exatamente, o que eles estão a fazer. Temos aqui o TRIZ aqui na zona do Short que acaba aqui por levar o Lil Bennis. O LESS leva ali o da King na zona da, do, dos Aps. Uh, eles começam aqui a tentar entrar na zona do A. Vamos ver aqui com a câmera. Exatamente, temos aqui o Emoji e o LESS aqui já dentro do site. O Power ali a dar um bait ali no Palace, mas é um bait justificável. Temos aqui o Stain a vir aqui na zona do Long, acaba por levar mesmo o less de, uh, deletando o gajo completamente a fazer o plant, o Emoji acaba por falhar alguns tiros, mas tira dano suficiente para o Power conseguir acabar com ele, a Power me leva mais um, bom, bem jogado aqui parte Power e fica Tri sozinho, contra dois, vamos ver se aqui a equipa dos TN planta, exatamente, planta, aqui a dar superioridade aqui à Ronda, vamos ver o que é que o Tri faz, acaba por apanhar o M 4 bastante inteligente por parte dele, aqui a jogar devagarinho, ui, falha aqui o Flick em Power, Power já se apercebe Ajuntamente com a Emoji. Eles vão dar aqui o Bait and Switch. Exatamente. Bom bait and switch por parte da equipa do STAN. Que emoji não desperdiça. E já temos aqui o 2-1 para a equipa do STAN. Aqui o primeiro bye metem. Agora vamos ver aqui o bye dos CTs, a ver se é alguma coisa decente. Exatamente, um bom bai aqui por parte deles. O Less acaba por não levar arma melhor que a capa mas penso também não se será propriamente um problema. Porque se algum jogador destes falecer. Porque tenho mesmo de ser falecer, por tratar mesmo com respeito os mortos, o que é que eu estou a dizer? Uh, se algum jogador falecer, ele pode assim apanhar a capa e jogar com a AK. Interessante, Little Benny manda aqui um, um, um chapa aqui em cima de Miller, mas não está a perceber que Less acaba sendo morto por King. King, leva faz aqui já dois. Meu Deus, bem jogado aqui por parte King, aqui a aproveitar-se uh, do jogador ali na varanda a fazer o barulho e acaba mesmo por o distrair. Uh, e, e fica aqui filho do Gabi sozinho contra 4. Vamos o que é que ele consegue fazer ali. Os, o stand, que okay, ali já à espera aqui de um possível avanço pelo CT. Acaba mesmo por levar aqui com o flash. Consegue se desviar dela. Tem ali um jogador já no longa. Acaba por ser completamente destruído aqui por The King. E bela ronda de The King aqui a dar o 3-1 para os S9. Eu já vejo os comentários, Mata Não lembraste no mata-mata? Não, mano. Não, não lembro. Eu não sei se se chama mana ou mana, é um bocado estranho. Uh, o Miller diz esse nome joga bem. E o pai não o conhece. Ganha num BO3? Mostra os status. Está aqui, olha. Por enquanto está assim, mas... Vamos ver aqui o, a equipa dos uh, TN, que ia ter de poupar algum dinheiro, apenas ali uma capa nas mãos de Emoji, vamos ver o que é que ele consegue fazer com ela, temos aqui um bom setup defensivo por parte da equipa dos TN, aqui já o deputado da equipa dos S9, peço desculpa, aqui o Less acaba por levar aqui o da King, bem tenso isso com o Lil Bannis, bem jogado, Sane, k okay. e Miller acabam por levar ali dois jogadores da equipa dos TN, que eu não consegui ver quem eram, fica aqui Liz, Lil Bannis com a sua deagle já uh, alpha HP, vamos ver aqui o que é que o Emoji consegue fazer aqui para a na que ele tem uma nate, mas entretanto, Les acaba por cair para Tris o que é isso? E, e pronto, o que é que eu hei de fazer, né? aqui eu, a equipa dos S9 aqui a defender brilhantemente aqui o bom site do B, a não permitir aqui a equipa dos TN avançar, aqui eu, se repararmos aqui nas mãos do daqui que está aqui uma AW, vamos ver se ele só consegue picar a mid, ele tem condições para isso, por estar ali e um jogador para a zona do mid, Exato, ele vai passar... Ok, ele passa por trás afinal. Eu não sou muito bom com o Alec. Eu pensava que ia aparecer à frente. Não deu para ter bem noção. Mas, mesmo assim. A equipa dos S9. Já se apercebe aqui do... Push intencional A. Por parte da equipa dos... TEN. Uh, Ou TONIGHT, como quiserem. Aqui com as suas fotos de Natal. Uh, Lessa acaba por levar aqui o 100% okay, Oblivion, Oblivion. Acaba aqui por... Esgaçar aqui um bocadinho de costas a ser apanhado aqui por uh, pelo filho do Gabi, acho que eu já não vi bem, mas vamos ver aqui o que é que o The King, Ui, que flick da King em cima do Lil o Miller acaba por levar o filho do Gabi também, mas o que é que ele consegue aqui fazer? O Miller leva mais um em cima, o emoji acaba assim por cair. Aqui o The King a controlar bem o, o Trigger, Miller acaba por levar Lessie, bela ronda aqui por parte de Miller, fica power aqui sozinho com a sua Glock. Vamos ver o que é que ele vai tentar fazer. Aqui era aconselhável apanhar a capa, não, mas não te mostres tanto. Eu não sei se eles tinham a capa, mas acho tinha uma e acaba por ser meio apanhado por Triz, não deu o sound suficiente para tal. E já temos aqui o 5-1 para os S9 aqui a, a entrar no, meio no jogo a defender. Uh, tem aqui as status para quem queira ver mas o jogo ainda está muito em aberto, vamos ver o que é que eles conseguem aqui fazer vamos ver o que é que eles vão fazer agora neste momento vamos ver aqui o Less aqui com o seu bloco né? ele acaba por comprar o colete e acaba de comprar mesmo a mesma capa, aquela capa vermelhinha dos dois anos, eu acho que ainda tenho uma no inventário que eu gosto dela, o que acaba por levar aqui o lil Benes aqui pela smoke, Less aqui a escapar-se bem da, da nade e do dos furos aqui por parte da equipa dos S9, não levando assim absolutamente dano nenhum, ele vem aqui a saltar dá um Prefire aqui em cima de, dos Archers ou, ou, ou Ninja, como quiserem. Aqui um gajo anda na scene internacional, por isso já lhe chama Archers aqui é com uma boa movimentação a dar prefires. Oblivion entra no site, está maluca acaba por levar um. Tris leva também um, less leva mais um. Ui, less aqui a dar aqui os, os strafes aqui a ver O que é que ele consegue fazer? Ele tem quantos experimentar esta ronda? Ui, acaba aqui por dar um belo baile em cima de Miller e fica tris sozinho. Três no mid. Triste, enquanto vocês vão meter, ele está ali no bom off em cima do Ninja. Vamos ver o que é que ele consegue fazer aqui, olhar pela porta. Less, por enquanto, não se apercebeu exatamente. Ele está mais preocupado ali com a zona do long e com a zona do CT. Um, Tris aqui a jogar bem, pacientemente, aqui a jogar bastante bem, com bastante disciplina. Uh, Less, aqui a fazer um push por trás dele. Acho eu, não, não. Vai mesmo para a parte do drop. Isto pode ser crucial para o Tris ter esta ronda. Três vai meter, não! O timing, Tris Tris ai meu Deus! Ai meu deus, acho que o Les se apercebe Eu acho que o Les não, o Les não se apercebe Mas eu não sei se ele vai olhar Ai Triss, apanhado no timing e mete mesmo a ronda Triss tinha tudo para meter esta ronda Mas perdeu no timing Não teve muito impacto Nesta death Não foi bem culpa dele ter morrido aqui Porque foi mais ou menos o timing Haha, os S9 já perderam Para a tua informação, mas deixa o jogo acabar Quantos FPS rodou o SO2 no teu PC? A 60 mano eu tenho um monitor de 144 Hz, isto podia ir aos 120. Não sei porque é que não vai. Está aqui, eu meto o contador para vocês verem. Isto tá, isto tá no... Eu tenho um monitor de 144 Hz, isto devia dar para chegar aos Aos 120, mas não chega. Tipo, e ainda fica mais lagado. Espera lá, que isto assim não pode ser. Maltinha, desculpem lá. Ah, mas pronto. E vou tirar o contador, acho que o contador não faz pior. Porra. Ok, vamos tirar. Uh, temos aqui o 100 toquei, okay, aqui a defender aqui perto da zona do canto, aqui a fazer algum tipo de pressão o emoji acaba a ir por... acaba por recuar ali para a parte do long. Uh, vemos aqui o, o power aqui. Na zona domina Acaba por ser surpreendido mesmo assim por Tris e Tris leva aqui o emoji também surpreendido. E mais uma ronda para os S9. Isto não está muito favorável aqui para a parte do STN, maltimho. Não queria dizer nada. O Tris é o Sinex, que por sua vez joga na ON. Ah, ok. Eu gosto de termos os clãs e acho este um dos jogos mais interessantes do torneio. Mas acho que o Sten ganha, mas eu logo para todos os países. Afinal de contas, que chamaste de gordo. <laughs> é, mas não me lembro, não me lembro. Não me lembro mesmo. Boa ronda, ganha Detroit também. O LES chegou bem, mas. Foram m Como assim? Tudo. Como assim, merci. Ok, temos aqui o Lil Bennis a levar aqui o Sinex. Eu não sei se ele chama Sinex ou Tris. Não, não Também não quero saber. Temos aqui. O Miller, ui de 5 aqui a levar o Lil Bennis, que acaba por levar a trade aqui por parte de Les, fica-stand aqui sozinho na zona do short e que acaba mesmo de ser por levado por filho do Gabi. E aqui uma ronda bastante bem ganha aqui por parte do Sten, não estava à espera. E trocamos de sites assim maltinha. Aqui a trocarmos de sites está aqui os scores, para quem quiser quiser ver, isto agora vai mudar a vocês mesmo aqui os scores. Vou jogar na próxima. Isto não podes, mano. Tu és do não podes jogar. Boas Lexus, olha a Karma. Um o Karma lindo. Não temos o, o que é esquecido. Pá, é yeah, só um bocado. Uh, aqui. Temos aqui o Less a vir para a zona do mid, e é mais importante ainda ver este push dos S9 para o A mesmo completamente A ah, malucos. Temos aqui um jogador a entrar já no site Miller K, para levar mesmo um emoji que fica já a servir de carapete. Temos aqui uns, um pushzinho por parte da equipa dos S9 a abrir aqui posições avançadas. Miller K para levar o Less, filho do Gabi leva mesmo o triste, filho do Gabi leva mais um, meu Deus do céu, com a sua P350. Ele dá aqui o reload na zona do long, Miller leva mais o Power e fica Gabi sozinho. Filho do Gabi sozinho aliás, Ui, que acaba aqui por provar Oblige... o Ob Oblivion, eu não sou Rival com o nomes, peço desculpa e acaba mesmo para cair para Miller. Bela ronda aqui de Miller. Eu não sei quanto é que ele levou, mas acho que levou 3. E... Ui, Tom então, Zé. Estás no wipeout Sério? A dar saldos desses? Come on. Pronto, temos aqui um 7-3 já. Para a equipa do S9, aqui está aqui os, os scores para vocês verem. Uh, aqui no nome muito favorável, aqui para a equipa do Sten, que não estão a fazer aquele jogo que eu esperava que fariam, ainda por cima, com a ajuda da emoji. Mas temos aqui já a Less aqui embaixo com a sua Deagle Glass Cannon, porque não tem colete. Nem capacete, se não tem colete, não tem capacete. Acho que é óbvio. Temos aqui o da King a controlar a zona dos apps aqui, a dar uns perfiles para a varanda, aqui já a chivar a sua posição. Mas não faz mal porque a equipa está toda a executar já o B. Manda aqui uma flash Miller para o meio do site. Não sei se ele f... acho que ele ficou flashado com a própria faixa, exatamente. Ele ficou flashado com a própria flash. Uh, entretanto, um jogador, exatamente, emoji, desconecta-se. Isto pode ser aqui um bocado mal, sem que, se bem que não faria muita diferença. Ui, que bala de less. já está já, já, já aqui já em cima de King, aqui já. Este que queria surpreender aqui pela zona do CT por pelas costas, ele acaba aqui por apanhar -a, a capa e fica já uma situação de 4 para 3. temos aqui um jogador a sur, exatamente o Leibniz, que acaba mesmo por um filho do Gabi que a jogação um bocadinho de costas, exatamente a levar o Miller bem jogado aqui por parte dele, ele não consegue picar a capa 3 ainda as de ali na zona do ninja ou se como quiserem. Ele vai ser aqui surpreendido, exatamente, ele é surpreendido, mas ainda dá ali uns bons tagzinhos em Stein. 2K que fica aqui a 26 de vida, acaba por levar ali o Prefire para power. Por parte de Power e fica Sinex sozinho aqui na parte do ninja. E vamos ver o que é que eu consegue fazer. Agora não há muito que eu possa dizer. vamos aqui uh, os dois jogadores daqui para do Sten aqui a controlar devagarinho. Temos aqui o Power aqui em Glass Cannon, também não tem coleto pelos vistos. É controlar aqui a zona do canto, que olhar para a parede. Uh, lessa aqui a ver a zona do longa a ver se ele sai. Daqui não passa ninguém. Três ali a fazer o... O que tem a fazer, exatamente, chegar com calma, ele não tem a bomba, ele tem de ir buscar a bomba, ele apanha ali o less desperdido, ui ui, em cima do less, coitadinho do less, não teve completamente chances, e leva aqui uma bala de power, que acaba por dar mais uma ronda aqui ao stand, relembrando que eles ficaram sem o seu emoji em meio da ronda, ali com uma bela pick de less no Z, no início, caso não se tenham lembrado, ele que deu ali uma bela pique, ali na parte do Z naquele jogador que ia dar o flanco pelo CT acabou por apanhar a capa e conseguiram assim meter a ronda muito bem jogada aqui por parte destes jogadores aqui o Les é... manda aqui uma flash um bocado devidosa na minha opinião sem Se toquei já está a 2 de vida desgraçado do homem Mas o que é que ele consegue aqui fazer Emoji acaba por levar já aqui o Miller uh, que acaba por Abrir a ronda aqui para os TN, eles que estão a jogar com quatro famas e uma AK. Aqui um excelente bike e power. não se aperceber que o jogador já está mais à frente. O companheiro de equipa já estava mais à frente e ali mesmo assim tenta dar pré-fires. Não sei para onde aqui é a a sua posição. Temos aqui. Um jogador, o que K, exatamente, aqui a levar o Less, ele a dois de vida acaba mesmo porque irem preferir para o lil Benes, ele que vai aqui ser apanhado por Oblivion, aqui a não perdoar mesmo, aqui atrás dele, como se não houvesse amanhã, e resta apenas Oblivion e The King, vamos ver o que é que eles conseguem aqui fazer. Oblivion acaba por ser apanhado de lado, aqui um bom setup defensivo por parte deles os dois, aqui. Se um morresse, ele dava à exatamente, temos aqui o The King sem colete eu não sei se ele está sem colete ou se é bug, eu estou a achar estranho eles terem tantas armas sem colete parece que estou a ver a No Mercy outra vez a jogar, mas não faz mal, uh, ele vem aqui dar o flanco, mas eu penso que o Power já tem ouvido, vamos ver aqui o que é que o Power consegue fazer com a capa, eu acho que ele está à espera, o Power esgassa aqui um bocadinho, mas não faz mal, ali o The King também não acerta a bala, vamos ver o que é que ele consegue aqui fazer, aqui eles trocaram algumas balas, ele não tem a bomba, ele tem de ir buscar, 47 segundos, agora 45 do fim, uh, desta ronda ele está sozinho contra três jogadores a é 84 de vida sem bomba e sem colete isto não está muito favorável já temos aqui Emoji a, a puxar pela zona dos pilares aqui a equipa dos TN a assumir algumas posições temos aqui o filho do Gabi aqui a controlar a zona dos apps eu não sei porquê eles parecem ter bem noção dos que estão a olhar aqui filho do Gabi não deveria estar a olhar para o mesmo sítio que Power não faz muito sentido é exatamente assim faz mais sentido e isso mesmo é assim que se defende aí vamos ver o que é que o Daquinho neste momento está a fazer ele parece estar a dar save ao MP eu não sei quanto dinheiro é que eles têm, mas não sei se justificará este save. Eu não faço ideia do dinheiro que eles têm. Mas podes comentar o nosso torneio no próximo sábado às 4 da tarde. Oh, mas não sei. Isto é muita antecedência. Isto é muita antecedência. Um... Vou jogar na próxima. É só para dizer lá a casa de papel parte 4 sai de. <laughs> Está a ver a boa narração. Obrigado. Não conheço esse juro? fazer o que achas dos TGS? Não conheço, já tinha respondido ontem, eu não conheço os TGS fazer podes comentar o nosso torneio? Eu já tinha já comentado O emoji tende a aquecer Os TGS fazer o que achas dos TGS? Não sei Os NM são contra Candy, troca fazer é bosta, wtf O jogo está muito aberto e os TN já estão quase igual ao jogo Eu sei, eu sei Entretanto, já temos aqui Uh, o Triz a levar, ou seja, o Sinex, aqui a levar o filho do Gabi, que acaba por levar a trade aqui por parte de Imoge. E Lil Benis apercebe-se aqui que pode estar a vir um boost, exatamente, acaba por esgaçar um bocadinho. Ele que tem calma, bem jogado aqui por parte dele, aqui a dar mais pré-fires ali para o mesmo sítio. Ele não se apercebe, logo está ali, não está ali ninguém, continua a disparar. Ele vai ser aqui apanhado pelas costas por Miller, exatamente, mas mesmo assim ainda consegue levar o Oblivion. Uh, e já temos aqui uma situação de 3 para 2 uh, com Miller e daqui sozinho. Miller, aqui com o FN falos, o que é que ele consegue fazer aqui? Uh, aqui sem o colete, exatamente, acaba por ser apanhado por emoji e não consegue tirar praticamente vida nenhuma. De acaba por entrar aqui no site, ele não tem bomba, Ma mais uma vez, aqui a dar alguns pré-fires, mas o MP que ele deu, save, dá resultados agora, por enquanto não está a dar. Ele é só vai rochar para cima dele do SP, não muito inteligente por parte dele, mas acaba mesmo por o levar a ficar aqui a 3 vida, tendo um bocado de sorte. Uh, este push aqui do SP sozinho é um bocado questionável, mas uh, enfim, acabou por decorrer bem e já temos aqui o 6-7 para. Os TN aqui a começarem a... a trazer o jogo de volta Aqui a começarem a jogar, é fixe de ver isso, por acaso É engraçado O que é isto? É um jogo Olá Shaxx Fiz o cacho... Mano já te respondi que não sei, não os fazer podes dar modo aqui ao menino de Detroit Oh mano, eu até dava mas eu não, não tenho essas permissões, eu não sou staff Pergunta ao é ser... oh, boss, o boss é quem é staff Oblivion oh, acaba por entrar aqui no side, leve leves... ui cara WTF, pronto, tá bem, Power tem lá calma contigo Isso também não é necessário, Zen que acaba aqui por cair para Less, Less aqui a defender bem o site Tris, atrás, atrás, Less, atrás, não está a dormir o homem, aqui Tris a plantar Miller acaba por levar o Less, exatamente ali pelas costas, fica Tris sozinho aqui, sozinho nada, ficou a Power sozinho com uma situação de after plant aqui para meter ele que tem uma smoke, pode tentar usá-la, mas onde é que anda o... o Miller, ok, anda aqui, Power acaba por dar o sound e conseguir apanhá-lo e fica já aqui numa situação de 1 um para 1, um. uh, Tris aqui. A jogar na zona do ninja. Power tem de se apressar. Eu não sei se ele tem realmente o difuso, porque como vocês sabem, a CT diz sempre que tem o difuso. Ele já começa a perder aqui muito tempo. Power tens de despachar. Tens de despachar. Exatamente. Ele vai. É surpreendido por Tris e Tris consegue aqui levar a dar um run and ganzinho do MP. É um bocado justificável aqui nesta situação. Tris acaba por salvar aqui a ronda e fica 8-6 para os S9. Este TGS são uma boa equipa. Eu não conheço Lenda. Acho que leva este time out, gordo. Uh, eu, eu, tenho, eu tenho mod aqui. Deixa eu ver, penis. Vou escrever pennies no chat. Não tenho mod e sou o oh, boss, trata lá aí da situação, Zé. Ó, oh, então dou um mod a mim mesmo. Estou <laughs> a gozar, estou a lixar. Gital, bora TN. Olha o comeback. Os, os TGS perderam para os ZNM. Podes dar no teu canal. Como assim no meu canal, mano? What do you mean? Ok, temos aqui um 4x5, não agora, mas estou uh, a dizer um 4 para 5 porque um jogador dos terns apareceu, tipo, sumiu, deu ghost. Uh, Medi McCain, what the fuck, eu não disse isto. Uh, temos aqui o Lil Benes a levar o Stan, ok? Fica Miller sozinho aqui contra três jogadores. Em Mojic acaba por se reconectar, este está sempre a levar desconectos, não sei porquê também. Miller, ai, ai que balázio! Isto travou, mas acredito que tinha sido grande balázio ali em cima de Lil Benes. Vai ser surpreendido, não? Não é surpreendido, é, ok, é surpreendido sim. Filho do, Gabi, filho do Gabi aqui numa posição muito oportuna, na minha opinião. Uh, aqui a conseguir dar mais uma ronda aqui para o Stan. Esta é a segunda ronda que o Stan consegue meter apenas com 4 aqui. A em força. Uh, temos aqui um buy bastante medíocre aqui por parte da equipa do S9, mas tem de ser aqui. Ui, uh, isto a lagar um bocadinho, espero não ser eu. Ok, são eles mesmo, tem 200 de ping, isto está um bocado assustador. Da <laughs> King aqui a rushar, outra vez do mp 5 coleta isto bastante questionável. Este é um mp 5 let, eu parece mais uma vez repito, parece só ver os NM a jogar. Uh, vamos ver aqui o, como é que os TEN defendem isto. Temos aqui o Deless aqui a fazer pressão aqui na zona do. Da varanda agora, exatamente aqui, ele dá o sound e consegue perceber que o Oblivion está ali Ele está ali a 69 de vida, acaba por saltar, aqui um bocado estonável este salto Não percebi bem a razão deste salto, aqui um bocado desnecessário E na zona do B há a mesma destruição Filho do Gabi e Power levam ali dois jogadores E filho do Gabi acaba mesmo com Miller Acho que era o Miller, não consegui ver Não, acho que é era o Triz, eu não vi Meu Deus A CT à esquerda não diz sempre que tem difícil Diz, diz, mano Para mim diz sempre Olha agora, pera, eles estão a CT. Olha aqui, todos têm, mano. Tipo, até na ronda puta da ronda da pistola. Me diz? Olha aqui. Olha aí, todos têm, Zé. Isto é BO3, é. fazer, vê facada da live. Si... Oh, mano, diz-me diz um minuto então. Diz-me um minuto. Eu não vou estar a perder aqui tipo, duas horas da minha vida à procura, como é óbvio. Boas. Modo no teu canal. Oh mano, para isso tens de ir à minha live quando eu tiver ipads, mano, que eu, que eu agora não dá para fazer isso sentar em live. Enfim, já temos aqui um. Um 4 para 4, o Lex acaba por levar ali o Miller e aumentar aqui a vantagem para o Sten Que acabam por já estar 8-8 aqui Um jogo bastante reunido aqui pelas duas equipas Temos aqui Sten, Tukey, aqui a apanhar o Power Aqui um bocado lagado, acaba por dar o headshot Um headshot um bocado duvidoso, a bomba vai mesmo assim cair para os S9 Já está plantada, a filha do Gabi leva aqui o, o, o Sten, Tukey E fica já aqui uma situação de afterplant plant com o Tri e da King Eles que podem meter esta ronda se forem inteligentes a jogar Da King acaba por ser apanhado de lado E vamos ver o que é que o Tri se faz O que é que o Sinex faz, acaba por levar um e acaba por levar outro por parte de Emoji e 9-8 para os TN que acabam por dar o comeback já e já estão na vantagem desta partida, com apenas uma ronda por meter Comeback? É né? É só a spec então porque quantas na equipa não diz Não, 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 a spec, a spec diz sempre para mim Olha aqui, não sei se é só para mim mas tipo eu já reparei, diz sempre quando estou a spec Olha aí, diz sempre Tipo sempre, este gajo, não, este gajo não tinha comprado ainda Tipo até a SCT há bocado disse Deve ser buggy, só fixe este jogo. Vamos ver aqui o Lil Beniz aqui a defender na zona do. Uh, do Drop ou Doors, como sei lá, a minha equipa diz, <laughs> não quer saber, ele que já morreu 17 vezes nesta partida, mas também tem feito algumas kills importantes. Vamos ver como é que ele defende aqui o side. Power acaba levar o Triss, ui, aqui, a esgaçar aqui pela Smoke, acaba por encontrar aqui o Oblivion, mas leva rápido atrás aqui por parte de King. Less leva aqui o Mila, mas o que é que o filho do Gabi vê. O filho do Gabi não vê, acaba por se aproveitar disso sem tuk okay. Emoji leva sem tuk okay. e fica da King sozinho, acaba por ser blado por emoji. E tem N, mete aqui o primeiro side. Acabam por dar aqui um comeback daqueles comebacks mesmo marotos e acabam por meter aqui o primeiro site uh, 18 aqui para a equipa do Sten, Vamos agora a Rust ou Province eu não faço ideia qual é o site que a gente vai agora. Mas já. Yeah, temos aqui os scores aqui, lessa ter aqui um belo impacto aqui nesta partida. Temos ali Miller exatamente com 20 eles também. É uh, com 19, três ou Sinex, como quiserem. Uh, segundo o China é o Sinex, eu vou acreditar. Que seja uh... Mas yeah. é, aqui S9 não conseguiu conter aqui o comeback aqui dos Teno, <laughs> não estava à espera deste comeback, eles começaram tão mal a partida uh, Mas lá conseguiram igualar aqui bastante bem Mas eu pedi pedir o meu vídeo please Oh mano agora não posso ver vídeos Kids estão Isto é um torneio live do dizer E depois isto não é a minha live Boas Ah oh, tu mas estás a dizer boas agora Tu já estavas a falar eu não percebo GG, mas não é GG ainda, é BL3. Vocês são Lux aqui. Okay. <laughs> oh meu Deus. Amém o troll. O deixa-me ser o comentador, eu conheço minhas equipas e posso mandar vir com eles. Mano, agora és o comentador a meio da partida. Tá maluco ou okay? quê? Nós terroristas é agora. Não, agora eu provo é só o resto. Ok, vamos esperar que as equipas aqui se entendam Que luxo, é tudo gay os s Ao menos deixa dar respect, que é Eu posso dar... Onde é que está o carmo, meu Para que é que eu quero ajudar? Onde é que estás tu? Olha aí o homem A lenda, aí A lenda Onde é que está o caroço do Corozena? Mas está o Coro Aia, ah, com caraças, eu pensava que já tinha visto tudo. Sim senhor. Visto sim. Deixa-me lá ver isto também. Aia, com caraças. O Wookiees e o que iso, caralho. Esse tatai já é um do não O Alpha nos capacete, ai valha-me Deus. Ai, valha-me deus, anda. Epá, mas eu não te consigo convidar como espectador. Eu não te consigo convidar como espectador, mano. Foda-se, mano. Que chato, mano. Vocês são chatos. Ah, tá aqui. Bora, anda. Mata muito. E é que é um esgalhado. Mas este gajo é do ST9, mano. Este gajo não pode jogar, ou pode? Miller, restantes. Se Tenho 600, sorry, my leave. What the fuck? Zé, eu estou a convidar, meu! Olha, eu a convidar! Foda-se! Mas maluco ou okay. quê? Já tu. Ai! Pera, isso não! Estou a convidar, Zé! Bom, vamos esperar que isto aqui comece de novo. Enquanto isto não começa. Pede ao dono do lobby. Oh mano, eu convido -se. Ok, já está, nice. Sim. Bem, enquanto isto não começa, maltinha Vamos aqui ficar só com a imagem. Porque isto né, tem que ser o profissional. Tem que ser profissional. Cara, mas lindo. Eu não concordo. Né? Sou muito sincero. Ok. GDTN, amanhã. True. ST9 são os S9. Ok, não sabia. E com quem não? Ah maltenho, desta vez tive 6 chupas e meter o meu canal na descrição porque eu preciso de subs Por isso o meu canal está na descrição para quem quiser ver Porque eu sou o das chupas Enfim Eu vou ascendindo, vais, vais Mas eu estou-me a neste momento Não expulse o karma, meu Não se... não... não... O karma Não, o que é que é o cara, mano? Pode, pode? Então, olha! Pode sim. What the fuck? Só quem faz live. Mano! Ele. é. Caster também. Olha Se o Fendiziziz diz, pode. Mano, ele é Caster também. What the fuck? Quer dizer, o player manda mais com um, o um staff do. Oh, do... Zé! <laughs> Come on! Convidem lá o gajo, não quer ir mal. Isso se eu convido é porque pode, né? Boss, deixa-me me, -me sandin. Vai se fuder, Karma. Se eu sabia que ia fazer no PC, fazia umas thumbnails Para quê mano? Tanto no PC como aqui eu posso fazer. Deixa eu entrar. Bom, mal tinha. Eu queria fazer aqui mais um case opening, mas não dá. Olha, ah, eu vou dar flex aqui. Ah, já não tenho a capa. Ah, estava a ver. Quanto é que ela está já agora? Esta parece ser bonita. Ai, é bonita. Fui. Bonito, bonito. É isto aqui. Isto sim é bonito. Olha bem isto. sem senhor. Quero ver o que é, que é mais bonito. Isto. oi espera não. Ai, está muito da cara. Está mais cara do que quando eu a comprei. Olha lá, linda. Ah, agora deixa eu ver os preços aí é essa. o SP do do pack não é do, não era o naero era o era o iBoy que tinha uma dessas já descarto. não tenho ele a que mapa é pá. mal tinha, vou fazer aqui cara vou fazer caro coroa vou fazer Cara caro coroa Para Rust ou Provence Maltinho, vou fazer aqui, vocês não vão ver Mas eu vou fazer aqui no instante Então, cara é Provence E Croa é Rust Bora Ai Coroa, o que é que eu tinha dito? É Rust, bora, vamos Rust Bora Rust Sempre a puxar, mal Epá, eu não posso mostrar, mas eu não ia mentir Até porque nenhuma das minhas equipas está aqui Eu não sei como é que eles jogam nem Rust nem Provence Mas é Calhou o Rust. Ah, sim, estamos a ver tudo. Ah, pois! Ya, yeah, ya, yeah. yeah, yeah, é verdade. <laughs> Esqueci de mostrar. Espera aí, maldinha, já estou aqui de volta. Pronto, o que eu estava a dizer aqui é que isto é lindo. Isto aqui é que é lindo. Maravilhoso. Lindíssimo, aqui o. o meu canhão fortíssimo. Outro, outra coisa linda está aqui minha beleza que é a minha butterfly. Depois esta aqui que eu também curto bem a minha samuraizinha. Não, não usei muito mas já. A capa que eu tenho base daqueles nela. E, é, e credo como é que estão as minhas status? Deve estar horrível. É pá, isto não, não liga a estas status. Tipo metade do que está aqui foi quando eu joguei no telemóvel. Tipo antes de sair para o iPad. Aí está muito mal isto. Como eu não tenho jogado? Isto é que está mal, ainda dá bocado de levar ban Que estupidez O meu youtube está tudo sempre a dar freeze Essa logo da power league é gira hum. O meu youtube está tudo sempre a dar freeze, como assim a é dar freeze? Tipo frio Não era uma piada O que? Ai é zé Estes caras é que estão um bocado demorados não? Olha, já está aqui o Fly a ver e tudo. Zés, calma com vocês. Por. Ou vai assim 5v4? Epá, não vai nada. Quem é que falta, meu? 1, 2, 3, 4. Onde é que está o cabrão do emoji, meu? Está aqui, boa. Estava tá a ver, conheci S9, 1, 2, 3, 4, 5. Falta um gajo dos TN. Quem é que era? Era o Less, era o Lubénis. Oh, Roman, what the fuck. O Will Bennett vem com um moji e falta aqui um gajo. Deixa-me lá ver equipa destes caros. Espera, este é, isto é do S9 Aqui é isso. Ah, pois só tem 4 aqui a jogar. Quem é que era? O filho do Gabi, exatamente. O filho do Gabi era o que estava aqui a jogar. Este gajo está a arranca. Ai Jesus, que és um Credo. Vai demorar. Esta merda dá água. Ah puto, vocês façam o que quiserem Eu vou stand in, oh mano eu, eu vou perguntar Shucks, vai stand in? Mano, eu vou perguntar mas... Se eles não deixarem eu não posso fazer nada, mano arraste Olha fotofil o filho do gay Olha a RIP Mano não, como é que eu te ia convidar se já estava cheio Isto está, está com 30 segundos de delay não te esqueças Eu quando vejo as cenas já aconteceram Quando tu vês que eu estou a responder as cenas já aconteceram mãe. Tu vês as cenas 30 segundos atrasados Não te esqueças Que eu meti isto com 30 segundos de delay Isto é as outros Ai... Boy, santo deus... Ai... Deus. <laughs> Ai... que cringe... Que coquito que eles disseram que eu posso ir. Oh mano... Eu não sei se era para ti que eles estavam a dizer que podias ir mano... Mas é... Yeah. Não te se que isto tem 30 segundos de delay, eu respondo-te... Tipo, faço fazer as merdas, mas tipo, isto em delay. Yeah. Fuck. Também querias ir esgaçar os gajos. Ir esgaçar os gajos para tu? Mano, é sempre um gajo que falta entrar, mano. Eu quero ir dar umas balas, tipo, no emulador. Que a minha arma a disparar automaticamente. Estava ali o outro bacana a dizer que eu tenho isto mal configurado e eu concordo. Porque isto não dá mesmo para jogar de forma nenhuma aqui no emulador. Ai, oh Miranda, tu não, mano. Nem tu. Já está toda a gente a dizer que eu sou emulador, Zé. Mano, eu não consigo streamar na porcaria do tracado meu. Ai, puto que triga que vocês me dão, mano. Puto, eu estou à espera do, do kids. Ok, que foda-se. Mano, se o kids não entrar, vai o Chucks. Ah, vendo aqui a malta a esgaçar. Vamos meter aqui a câmera do mid. O uhum. que é que eu posso fazer? Né? Só para ver. Só posso ver aqui a malta a esgaçar. Toma. <laughs> Bem, se o, se o Kids não entrar, eles quiserem Rehost. Aí Ou é o outro caro chegar. Okay. É assim: se eles quiserem jogar com quatro. Eu não sei se isto está live, eu vou comentar como se estivesse. Estás a ver? Olha aqui, Shaques. Olha os gajos todos com difuse. os gajos todos com diffuse. Este não... é impossível ter difuse. Comprou o que Este comprou o que é impossível ter difuse. Este também é impossível. Este também é impossível. Este podia ter, porque não comprou. Ah, temos aqui um Push Smith, por causa da equipa do S9, aqui terem algum sucesso, aqui já limparem o S. Ok, acaba por entrar aqui no A, exatamente, aqui o 13. Ok, o, o. Pronto, entrou aqui. Ah não, mas o gajo é mesmo do STEM. O que é mesmo do STEM. Mas já está aqui, mas já está aqui. aqui. Já está aqui o gajo. Pronto, temos aqui a primeira ronda pós S9. Aqui a fazerem um push mid com uh, tendências de ir para o A, ali a limparem toda a gente, pelo que viam. Temos aqui o, o Oblivion a ir para o mid aqui com a capa 5 colete Ai, valha-me santos Deus, mãezinha do céu. Temos ali o Stein, e o Emoji... Ali o sento que levar o emoji, o Tris leva aqui o Lil Bennis, no clips, uh, não vou dizer no clips, é o Kids exatamente, o Kids consegue aqui levar. Ui, tão Z. Não regista isto? Ui ui Olha isto começou a jogar agora Olha Z! Limpa tudo o gajo Até a gasta uma smoke Olha vê-se compra esculete mano Vê-se compra esculete Vamos ver se ele compra coleta Ah! Sim senhor Mas à esquerda não aparece, Mongo. Mano, à esquerda? Como assim? Ah, aqui. Sim, eu estou a dizer aqui. Estou a dizer aqui. Sim, eu aqui à esquerda eu sei. Eu estou a dizer aqui quando eu vejo tipo a câmera dele. Estás a ver? O gajo aqui diz que não tem, mas aqui tem. Eu estava a falar daqui. Daqui. Bom. A equipa dos S9 está aqui a marcar a sua posição aqui no A. Temos ali o Triz já a fazer ali... Um Olha, combo... é boa flash, tento, ok. Sem fortíssimo ali. O 3 acaba por cair para emoji. E RMN leva ali o obívio. Ui, que bala de RMN! Parece que estou a ouvir o, o RMN a jogar contra os, contra os Movistar. Ai, Zé, este gajo é o Roman, O Romano veio para o stand-off, mano. Limpa tudo, Zé, bem jogado, man. Fica Deixando então o esgalhado sozinho, né? Sozinho aqui contra 4 jogadores. Contra aqui o Less acaba aqui por esgaçar. Ai, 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 ai. esgalhado, esgalhar Esgalhado a a fazer jus ao nome Ai mãezinha do céu esgalhado o que estás a fazer? Mandar lá reload aí e acaba mesmo Ai jesus Bom, bom, bom 4k aqui por parte do Roman para que estou a ver os Movistar Riders a no na anilha dele Sempre a puxar a cartolina Bem jogado aqui por parte do RMN Aqui a segurar completamente o A Estava a 9 z para outra equipa Mas é, se já estava em 9 z ponte a pau, não tem calma mais em real sem ser merda, sem está eu só posso meter ordem nisto Mano, eu não sou o Eu não posso meter ordem nisto Pronto O que é que eu posso dizer, não é? Temos já aqui um 2-1 para os S9 uh, Ali os TEN conseguiram segurar ali a primeira ronda de buy Lembrando que no primeiro jogo, na, no Sandstone, eles fizeram exatamente o mesmo Perde Começaram a perder 2-0 e depois no, primeira, no primeiro buy Eles fizeram um eco na segunda ronda e na terceira ronda fizeram um Force Pronto, fizeram o buy, né? o full buy e conseguiram meter a ronda, exatamente o que aconteceu aqui desta vez. Temos aqui o da King a levar o Kids, o Les consegue aqui levar o esgalhado ali em cima ainda, não tinha saltado ainda. Uh, tinha ali um jogador a tentar plantar, exatamente era o King, Roman, entra aqui no site, leva já dois, leva um com o Neid e um com uh, a sua M4 ali a levar o King, que já tinha morto ali claro, o Lil Bennis. acaba por levar aqui o emoji e fica uma situação de um para um entre Roman e Tris. Eu vou te chamar Roman porque é o RMN, então é yeah, o RMN do G120". que é um bicho. Uh, temos aqui o Triz que a fazer algum prefire ali, não consegue encontrar o Roman por centímetros. Mais uma vez, o Roman deve estar a rezar o homem. O homem está ali com as mãos juntinhas, ali no Alec. Vocês conseguem ver com as mãos juntinhas, está a rezar. Aqui o Tris a fazer boa de barulho. Roman novo, Roman novo e consegue levar o Triz Que ronda de Roman mais uma vez aqui a. Porra, quem é este gajo, mano? Ah, Fala, o gajo está a jogar para dar bem. Deixa-me ver quem é o gajo. Não, não, eu, não o conheço, mas o gajo tem, o gajo tem uma conta nova. Olha aqui, 5, 4. 220 horas. Ok. Ok. Bom, uh, já temos aqui o 2-2. Temos ali o, o Oblivion que foi down, exatamente. O Tris aqui a fazer aqui a sua pressão no A. A sua pressão no mid, eu estava ainda a pensar na cena do Roman, peço desculpa mal, um bocado estirido. Ui, Tris, não te mostra assim para o mid, és maluco, ok. Temos ali dois jogadores ali no mid, temos o Kids que vai aqui arriscando bastante e consegue mesmo bate famas ali nos tiros rápidos. Da uh, King acaba por ser surpreendido por Roman. Roman leva tudo à frente, Emoji leva ali o Stain, 2K, okay, mais uma vez. Coitado o homem, nem se mexe. Entretanto, a equipa do GS9 está agora apenas com quatro jogadores, fica esgalhado aqui sozinho, aqui a. Aqui, uh... Tentar defrontar o Roman que acaba mesmo por cair para ele e já temos aqui o Stern na frente. Isto bom é assim. Como está eu estou isto a ver um bocado mal aqui para a equipa dos S9, porque já percebi que esta equipa não está a brincar hoje. Até o ao... Até Kids. Temos aqui o Roman, vamos ver o que é que o homem vai fazer. Em primeiro lugar vamos ver aqui como é que a equipa dos. S9 vai executar aqui a zona do B. Vamos ver aqui eles, os 4 aqui, viram à Exatamente, acabam por levar aqui com algum spam. Aqui o da King fica já aqui a 31 de vida, porque não tinha Kev. Se ele tivesse Kev, talvez não tivesse levado tanto dano da Nate. Less é acaba por aqui o Tris e fica já uma situação de 5 para 3. E nenhum jogador do Stan levou dano, como conseguem ver aqui. É um, um bocado arriscado, na minha opinião. Este push exatamente acaba por ser levado por Emoji também o King Ele que já tinha levado também o esgalhado E fica aqui o Stain, tu sozinho aqui Espera, eu tenho que meter o rato senão não dá para ver Aqui a ser surpreendido Não, não é bem surpreendido, ele já devia estar à espera de ser completamente uh, Cercado ali para equipa do sten E mal não tinha, não queria dizer nada, mas este 4-2 Rapidamente se transforma num 10-2 Deve ser mesmo ele se, -me -se tornar a jogar com 4 E estes gajos não estão para brincadeiras Confio no que eu vos digo. O outro entrou o rip. Grande standoff off SHE mata pombos Estás a pensar em jogar no PC algum dia? Como assim jogar no PC? O Arrayman é o irmão do Jota. Ah, não é nada. Não. O irmão do Jota é o Axi. É o Axi. Alegadamente, alegadamente ao irmão da Jota. Pronto, temos aqui já o Triz a levar aqui o Less, mas acaba por levar aqui a trade por parte de Lil Benes, Aqui o menor nome que temos aqui dentro do jogo, ele que está aqui a... a tentar pegar a capa. Ui, ok, isto lagou. Estava a achar muito tempo para pegar uma a capa. Aqui eles acabam por levar aqui o esgalhado e fica já uma situação de 4x2 outra vez. Uh... Isto está muito mal. Está muito mal aqui para os S9. Aqui mais uma vez o The King a levar a capa sem colete. Uh, neste caso eu preferia aqui a, fa a falde com coleta, acho que era melhor nem que levasse kev, nem que levasse capacete, porque neste caso ele só tem A capas. O S vai aqui buscar a, a, a M4, provavelmente, certo? Credo, o homem puxa logo o é a primeira coisa que ele compra. Os gajos nem, nem sequer chegam ao site para que é que estão a privilegiar o logo The fuck? Enfim, é o que eu digo, malta, isto está muito mal aqui para a parte dos S9, é que isto nem dá bem para castar, porque as rondas estão a acabar de forma tipo repentina. Porque eles na cima ruxam todos juntos. E, e, e o firepower dos, dos TN está assim um bocado maroto. Temos aqui já o Roman. A é entrar aqui a vir pelas costas. Emoji leva ali já dois jogadores no mid. Stain 2K leva aqui o Less. E temos aqui o RMN aqui a vir pelas costas. Stain aqui a esgaçar um bocadinho pelo muro. Não era necessário, vai ser surpreendido exatamente. Mesmo assim ainda consegue levar o esgalhado, ele que esgaça aqui um bocadinho. lá aqui um bocadinho, exatamente. Uh, Stain 2K leva o Roman e emoji acerta aqui o tiro da W. TN aqui a não perdoar Literalmente, a não perdoarem O R-Man é o gordo O r é o gordo que era dos IS-7 antigos É mano, é tão antigo Que o gajo tem 220 horas de jogo Tá bem Mano, não estou a dizer nada Se calhar é, mas se é dos Antigos, como é que o gajo tem um id 5 E tem 220 horas Expliquem lá. Enfim, não interessa. Uh, sei que os S9 estão a jogar com 4 jogadores ali desde o 3-1, acho eu, ou 2-1, uma cena assim. O 3 entra aqui no site, mas não tem nenhum tipo de sucesso porque acaba de ser logo levado aqui por kids. E já temos aqui uma situação de 5 para 2 da S9. Não tem mesmo hipótese de meter este jogo. Aqui a Roman ainda leva aqui a e fica a menos de 99, o que prova o quão mal é este jogo. Enfim, ia assaltar e tudo. Isto vale tudo, né? Ah, não, foi o Les que ser ator. Pronto. Eu nem sei se vale a pena eu estar a castar, mas... Porque isto está mesmo muito mal aqui para a equipa do S9 Tipo, não vale a pena, acho eu Fuscou de conta, está bem, está bem Oh é se... oh, mano... Isto está mal Isto bem está mal Sim mano, eu acredito, não vai acontecer, está bem, mas... Já nem, já nem quero saber É simplesmente a cena do... Ah, entrou agora, oh não, não, não. eles é que trocaram de equipas, ok, pronto Vamos ver aqui o que é que eles fazem, Maltinho. Não há muito que eu possa fazer neste momento. Porque isto já está muito mal, aqui eles. Equipa dos. <laughs> equipa dos TN, mais uma vez. Vem 4 para o B aqui a contestar está nos 4, a já consegue levar ali já o trice Uh, Less leva ali o Stent, K e os S9 mais uma vez à beira de caírem, exatamente. Fica o King sozinho aqui em cima, vai já ser surpreendido aqui por parte de Les, exatamente. Uh, que os dois jogadores vão rushar nele, exatamente. O Kids leva e não dá qualquer tipo de hipóteses para os a King. Exatamente, este jogo está muito mal para a equipa, exatamente. O esgalhado até já saiu, isto. Posso dizer que já está a vitória para o TN, não há nada, ok, não saiu, mas. Penso que não há nada, já vai ficar um 10-2, um 9-2. Uh, exatamente como eu tinha dito no início, é que aquele 4.2 ou algo assim rapidamente se transformava num 10-2. É exatamente o que estamos a ver aqui. Esta equipa não está de brincadeiras. Temos pelo menos aqui um iPad. Aqui por parte de emoji. Eu não sei se estes são iPads, não faço a mínima ideia. Sei que o emoji é. Ele que está aqui a jogar com o HPR. Ok, é um bocado um bocado arriscado. Aqui o stand okay é entrar ali na zona do baixo. Não percebi bem porque a moja já aqui a segurar o ângulo. Vai ser um bocado inútil por causa da smoke. Ok, a smoke tipo desapareceu completamente. Bateu e desapareceu. Fica aqui esgalhado. Vai ser aqui já surpreendido exatamente a ser rochados por trás completamente. Não tem qualquer tipo de hipótese de segurar isto. Não fazem. Não conseguem, não conseguem mexer-se exatamente. O 3D, não Trizzy ainda consegue levar o Less de P350. o Lilo Benny acaba por dar rapidamente a trade. No Eclipse, pela Smoke, a levar o esgalhada e fica King sozinho. Ah, mas de P250 já compras o Kev, mano. Mano, mais vale comprar o Kev é quando tens uma rifle, mano. Não é quando tens uma pistola. somente uma P350, Que isso não vai dar bons resultados, especialmente quando estás a jogar em 4 jogadores. De qualquer das maneiras, esse 9 está desqualificado. Tá, porquê? Porquê que está desqualificado? Explica aí. Porquê está desqualificado? A minha eu nem sei. Só a pena eu ainda estar a castar, malta. Acho que agora é só mesmo ver como é que isto desenrola. Exatamente, o da King acaba já aqui por cair e não resta hipótese nenhuma aqui a S9. Temos aqui o Stentokai aqui a defender mas vai ser já aqui apanhado ele, olho, ele aqui segura bem o trigger aqui bem jogado por si uh, o -okay, que vai acabar por morrer um de costas chinado completamente na classe aqui o less apareceu o Dalton ontem a dropar Glocks e o Caraças para fazer piques e pronto temos aqui o 10-2 vitória para o e queria dar os parabéns às duas equipas aqui um jogo reunido na primeira parte mas completamente destrutivo na segunda parte enfim ah, GG, maldinha, GG, não há muito que eles pudessem fazer. Uh, que o jogo estava completamente da TN. E pronto, é isso, maltinha. O choque CG, eu concordo plenamente com esta afirmação aqui. Okay. Enfim, queria dar aqui o GG às duas equipas. Uh, e pronto, vou-me pôr na alheita, né, maltinha? Estou quase a atingir os mil pedidos de amizade, o que é fixe. O irmão do Kits, what the fuck. Aliás, a minha, equipa, a minha equipa deve estar a jogar contra. e yeah, a minha equipa acho que vai jogar agora contra os Peacekeepers yeah, a minha equipa vai jogar contra os Peacekeepers Exato, já devem estar a jogar contra os Peacekeepers Até vou ver aqui, maltinha. Uh, vou meter isto aqui nesse sim 2 uh, e vou aqui rapidamente dar uma checada. Entretanto, deixem-me ver o que é que vocês estão a ver. O que é que vocês estão a dizer? Tonight Forever, o que achaste? Também oh achei que o primeiro site vocês jogaram bem a dar aquele comeback, mereceram exatamente, mas agora na segunda parte uh, não deram completamente hipótese, sempre se vocês a jogar com 4 jogadores, tipo, não. Não não... Não foi propriamente o jogo mais justo. É isso. Mas não, não tiro o mérito, como é, como é normal, né? Deixa eu ver se a minha equipa já está a jogar. Ai, credo! Será? Se calhar até já jogaram. Ya, yeah, ya. Yeah. Ah pera, primeiro jogar os Elite contra os ATS. Ok. Quem ganhou? Ganharam os Elite, obviamente. ATS não coicam. Contra isso. Ya, yeah, a minha equipa vai jogar agora Contra os Peacekeepers. Eles tinham quebrado uma das regras. Qual regra? GG. Eles quebraram regras de levar o Sinex, portanto vai jogar muito bem. Mas isso também é oh mano, isso de levar o Sinex isso até pode ser tolerado. Por causa da cena do, do China e do Dalton, por isso. Joguei bué mal. Mas quem é que eras tu no jogo? Ou oh, Maria Pereira? Eu vou mostrar aqui o chat, acho que não tem problema nenhum. É melhor para interação, peraí. aí Assim vocês veem o chat. Aliás, até aumente isto, vocês vêem só o chat. Pera aí eu faço aqui uma magia. Querem ver esta magia, Motinha? Olha aí, pera Olha aqui esta magia. Ah, tem tenho de aumentar. Acho que assim já vai dar para ver, né? Ou não? É pá, não, eu já estou a inventar, Motinha. Peço desculpa, eu já estou a inventar. Isto mesmo de estado fora de stream, mas é. Eu estou aqui a posicionar isto. Pronto, rigíssimo. Muito bem, Pizzi. Mas mas já é. a, a Maria José Silva Ferreira Saraiva continua a insistir que eu sou uma bosta. Eu eu... eu concordo plenamente. Mas tu é, mas Mas esgalhado é nome de rapaz e tu tens Mara no nome. Estou um bocado confuso. Porque achaste do meu cast? Qual cast não eu não vi o Cassiniu. Ele podia se conectar, ele, ele não era o dono da sala. TN, não se esqueçam de comprar a net. A live fica gravada a onde? Fica aqui, neste canal. O Cinex, aquele Trees joga bem. Ele o Sinex. És tu, what the fuck? bro. Tenho prints de uma da. De um da tua team a 460 de ping no sand. Eu me ri 4 vezes atrás da porta. 460 de ping. A Maria, a Maria Silva Saraba continua a chega só bosta. Eu concordo, já disse. Eu morri às vezes atrás da parede, então eu também. Mas isso é toda a gente. É a conta da minha mãe. Ah, Ok. Ainda é bem que feches comentar lives com a conta da tua mãe, mano. Acho que fazes. Acho que fazes bem, mano. Tipo, acho que fazes bem, da bem. Ok, e 10 minutos para começar. What the fuck? Oh mano, isso é tudo muito bonito, mas tipo... Ya yeah. Bom, oh. oh. é assim Parabéns às duas equipas, independentemente do que aconteceu, não é? Mas a neto Esgalhada não é boa Ok, o que achaste do jogo do Remian? Acho que joga bem não deu bem para ver, mano. Porque estava o jogo muito desequilibrado. Eu estava todo legado. Vai ao PV do WhatsApp, ao Sanic. Oh, Só joguei bem nos últimos rounds do Sand. A toa do Kit também é portanto... Isto é muito bom, mas eu também. eu também Mas espera aí, vou para a minha conta. Manda-me emoji. espera hum? aí, eu vou fazer uma cena maltinha Vou escrever aqui, outra vez, aqui uma palavra nada ofensiva, certo? Exatamente, pênis. Vou aceitar aqui e vou dar mod. Porque eu convém eu ter mod aqui, porque eu pronto, né? sou tipo staff. Enfim. Mas é. Yeah. Epá, estava só a deixar isto um bocadinho aberto para estar a ver as vossas opiniões sobre o jogo também. Uh, epá, nem foi aquela. Cast, por exemplo, dos LS contra o que isso é um jogo bué frenético mesmo, tipo, boé. curti o de caçar esse jogo, mas. Uh, este aqui foi mais... foi menos rinhido somente na segunda parte. Mas tu consegues ver a repetição supostamente. Não consegues chegar atrás? Epá, isto é bazo estúpido, eu já tentei tirar isso. você gosta né? Mas enfim, maltinha, é porque eu não está em francês? Porque eu é o Tóxico que queria isto. Isto lá vai ficar no YouTube, vai, vai. Eu vou já metê-lo em público. Ah, e a, e a live dos LDS contra os Sigo também já está pública. Para quem quiser ir ver. Uh, do João Spoiler. O jogo fica muito mais interessante no resto. Polícia. É isso maltinha. pá, pronto. Joguei bem mal. Faz assim isto faz. Fala o FNZ. Ah, é o que queres dizer. Ok, foi o tradutor tra tra provavelmente. Pronto. Mas é a maltinha. Vamos ficar por aqui. Uh, neste jogo. Já tenho mil pedidos. Nice. Vamos <laughs> ficar uh, por aqui neste vídeo. Neste vídeo nada, neste nesta live. Acho que no início foi um jogo bastante ranhido. mas que... Passou a ser um jogo assim menos renhido depois. Uh, quando passaram a jogar apenas com quatro jogadores. A equipa dos S9. Mas é isso motinha. Vou acabar agora a live. Eu queria agradecer a todos. Pelo vosso apoio aqui neste jogo. Espero-vos ver aqui. No próximo jogo. Eu vou agora meter a live em público. Quando puder. Por isso depois não se esqueçam de passar lá para ver. Até eu estou impressionado com o meu irmão a jogar. Pronto. É isso, Maltinha, fiquem bem e chauzinho. Até vou aqui meter assim para vocês não verem o desligar a stream. E é, fiquem aí para, a próxima, para o próximo jogo que ver. Portanto, é, yeah, sozinho.